Poeta John Chipaka, o que é que há de acontecer após a vida? Após a vida. Após a vida, restará o sujeito pormenorizado, um sujeito anônimo, trombetado de trombetas e sujeitado agrestentemente como um sujeito proponente. A palavra, Sua Excelência Senhora Palavra, que derriba os corações, arromba as identidades numa fragilidade de asfalto cacimbado de um assédio moral, que repugnas e impugnas uma matilha de imperadores feudais, praceando na mesma praça o teu repólio espoliado, as tuas vendas invendíveis, os teus recados em flagrantes e os teus humildes em flagrantes delito numa tribuna peçonhenta, decalcada com decalques subnutritivos e subracionais em prol de um tribalismo subtilmente alinhavado, com referências anteriormente referenciadas o pecado, tal qual o gindungo, os enfadonhos, os casmurros fastidiosos, obesos, nutridos de imoralidades, os assassinos, entre outros, os quais repugnam-me. Os quais repugnam-me, Senhora Palavra, os quais repugnam-me. Pois o romance verídico aglutina-se num rosto já caveirado, masturbado de meia-noites, vilipendiado pelo mesmo vilipendionismo teliudicamente satã e encola, que planta, implanta, desplanta a mesma planta anteriormente profetizada por vários sujeitos convergidos e retorcidos pelo próprio desplantador, repetidas vezes referenciado como um gindungo ardente que varre os opostos confidenciais, derriba os benfeitores da palavra e arromba portões sublocados para graduar cada vez mais os mesmos enfadonhos conduzidos pela mesma varinha endiabrada, pois a qual repugna-me, Senhora Palavra, a qual profecia, o sujeito em consonância, o poeta dos poetas, atravessa as cidades do perigo, os bairros amosaicados de sangramento, as ruas maquilhadas de tristezas, reunindo os desabafos de cada formiga para deflagrar os flagrantes do próprio juiz injusto e injustiçador, que mal diz dos benditos e mal declama para os benfeitores do labor artístico a palavra, que jamais seria celeumada, blasfemada, que me conduz a deduzir tristezas no palco de remunerações ideológicas. Tudo isto por culpa de um vírus mortal que se propaga no ar como um líder de afagos amargos, um entulho de carícias endêmicas e venenosas, um líder que lidera uma mania mais balburdiosa e mais agreste, com um desenho de poder mais avançado e mais refulgentemente feudal em relação ao seu rebanho de abutres, vanguardistas de inutilidades, na identidade da mesma azáfama famosa e antiformosa, provinda de um anticorpo memorial, pois a qual repugna-me, Senhora Palavra, a qual profecia, e está claro que a tribuna engravatada já foi engravidada, para frasear ainda as palavras do antidoutor Caporroto Gafanhoto, quando se referia no âmago da sua clique, enaltecendo hipocritamente o jovem poeta na poesia angolana, enquanto engolia sem rasto os seus belos poemas conduzidos pela canoa do amor. Este aí, que corrói estripalmente os botões do seio carnal com a sua nobre diabonidade aos meandros do texto.
o orvalho subarrendado e exilado caveira-se pujantemente em busca de um vazio sem cor e sem rosto, triunfando os caminhos do perigo, as periferias dos medos ensanguentados, os becos das intrigas noturnas, para fardar o seu testemunho honesto e humilde, vaticinando já uma frase airosa e esplêndida para salvar as coordenadas do vazio penumbrado, escrupulosamente, Senhor, a palavra. E neste rumo lamuriável, os peixes estuprados caminham deambulantemente numa embuliação reclusiva e raramente aglutinável, entulhados num féretro por idiotas casmurros que aplaudem uma ditadura que nem eles entendem, mas que a defendem pela identidade de um pão que foge à fragilidade da igualdade, arremessando assim um vírus peçonhento que boicota os próprios bigodes e o sorriso condenado que traria paz e felicidade no seio de milharais deploráveis, deteriorados e deportados pela própria endemia assanhada. Pois, Senhor, a inexistência, eu apresento o bocadinho de excelência que ainda me resta nestas amargas ironias do tempo, que banha um orvalho indefeso que nunca seca. Porque até o véu enlutado teve que correr disciplinavelmente por causa de uma indisciplina que banha um espólio mortal numa arena ideológica, e souvenir restos mortais discrepantemente para acalmar a sua revolta, entulhada de tristezas e norteada de aldrabices, de alguém que muito mal expressa a palavra distribuição, mas que melhor distribui muletas e lágrimas a uma conjuntura de indefesos, provindos de uma existência de evasão. Portanto, Senhor, a palavra, cá estou eu, lá estão eles, na consonância de um rumo tribal que se corrói vermelhidicamente, clamando por uma paz que não satisfaz, uma paz indesejável, que só é paz quando enche uma barriga restrita de um iceberg que já anda obeso de diversos resíduos e que trata os demais como um resto imperceptível na arena deste mundo que já anda nu. Pois a qual repugna-me, Senhor, a palavra, a qual profecia. E até vejo a ironia de um museu maluco e os aldrabados que aldrabam os outros aldrabados à volta de lágrimas mortais, aplaudindo uma ciência espermatozoídica e um estupro de ideologias amargas comungadas em agridoces vampíricas, enquanto os verdadeiros burros enterram uma pátria rasgada que grita socorros num funeral sem compaixão e sem amor, cujos gritos clamam aos ouvidos de um Deus que se cobre de inexistências, aos meandros do texto, aos meandros do texto sagrado. Pois, saudosa palavra, Sua Excelência, Senhor, a palavra, se assim posso pontuar com todas as destrezas, tristezas e belezas de um asfalto pálido que já se guerreia no Armagedon da última respiração, onde hão de reunir-se os enfadonhos espiritismos ditatoriais que pastoreiam rebanhos abutres, leproseados e obesos sobre o corroer de uma identidade oposta, na santa ceia de um cálice fatal, mortal e frontal, que agrada os subquilometrados e os mandatários entusiasmados por um oceano de sarnas e bebidas verborreicas,
no fundo de um fundo sem fruto e sem futuro. E certo de que Vossa Excelência detesta ficar atento aos interesses do calabouço mortal. Então eu, poeta João Chipaca, dispenso-me com a mais alta clareza boicotada aos meandros do texto, aos meandros da razão.